is quite a healthy number. It has to be said. Over in Hurley. And blue and yellow from the left wing as the second line player. Shot comes in, and there's the first goal of the game. A gente não acreditava nem na nossa classificação e a gente mostrou pro que veio. A gente teve dois primeiros jogos, um bom e um difícil. Depois a gente sabia que a nossa competição começaria contra a Sérgio, que a gente fez três jogos muito bons. E hoje a gente queria mostrar coisas boas. A gente sabia que ia ser muito difícil contra a Croácia. Eu sentia uma coisa boa, senti um bom feeling, que a gente podia fazer alguma coisa bacana hoje. Nosso objetivo, antes a gente falou, é passar de fase e estar entre os 12. Depois a gente falou assim, hoje a gente vai aproveitar, vamos se divertir, vamos jogar, vamos brincar, vamos dar risada, vamos brincar. Acho que a gente mostrou o que é Brasil, todo mundo sorrindo, acho que é sem palavras. A gente vai amanhã contra a Espanha, ainda temos chance de semifinal, então a gente vai buscar por isso.